posso contagiar. Hospital Santo Antônio, com a central de ambulância. Sacoplar. Vai, mexe pra cima, assim. Mexe. Respira fundo. Pode passar mais agora. Pode passar. Caminhando, caminhando. Vai, não pode passar mais
teremos início dos jogos finais de futebol de campo entre as escolas do bairro do Garcia. 16 horas, salto dos paraquedistas do Clube de Paraquedismo Ícaros do Vale de Blumenau. 17 horas, largada da prova do juvenil e adulto e veterano do SESI, da percurso 11 às 18 horas. Acendimento da fogueira aqui no pátio da Associação Empregados da Artex. Esta peça foi criada pelos componentes do grupo. 19h15, show Academia Performance. 19h30, premiação dos atletas classificados na prova do juvenil, adulto e veterano. E se você quiser balançar seu esqueleto, 21 horas. Passava de saída mesmo? Ela Estreu, Sagrada Família. O Bismer, Barão do Rio Branco. Terceiro colocado, Tiago H. Han, Barão do Rio Branco. Segundo colocado, Richard R. Zalisk, Machado de Assis. Primeiro colocado, Guilherme Torres, Barão do Rio Branco. E se você quiser comer um filé de alcatra com maionese e salada por apenas 800 cruzeiros, vá até o térreo da associação, da sede, compre o ticket e vá até a sede e saboreie. Filé de alcatra com maionese e salada. Categoria M, feminino, nascida em 83, quinta colocada. Primeira colocada, Luiz V. Braz, Barão do Rio Branco. A terceira, Bruna Henning, Barão do Rio Branco. Está aí o representante.